25/1/2016, o prefeito de Goianésia do Pará, João Gomes da Silva, do partido PR, mais conhecido como Russo, foi morto a tiros quando estava dentro de um velório no centro da cidade, que fica a 98 quilômetros da cidade de Tucuruí. Ele tinha 62 anos de idade. Diego Collin, prefeito de Breu Branco, em 16/5/2017, também foi assassinado, este na PA-263. E agora, em 25/7/2017, Jones William, prefeito de Tucuruí, quando visitava obras, foi baleado, morto cruelmente, barbaramente e, por que não dizer, covardemente. Quando nós analisamos a história política do Brasil, nós encontramos desde a época de Getúlio Vargas crimes de ordem político. Não esqueçam do assassinato do Major Vaz, este que terminou desencadeando o fim do governo de Getúlio Vargas, quando o mesmo veio a cometer o suicídio. E agora, na região do Pará, nos últimos anos, o assassinato de prefeitos parece que tem se tornado moda, rotina. Mas se é moda, se é rotina, é moda e rotina do mal e não do bem. Infelizmente, no nosso país, no nosso Brasil, as coisas são resolvidas na bala, na violência, na destruição da vida do próximo. Infelizmente, enquanto a justiça não punir de maneira exemplar não só os executores, mas principalmente os mandantes, enquanto a justiça não puni-los, crimes como estes continuarão a acontecer. E como é ruim viver em um país, em uma região onde se tem medo até mesmo de emitir a opinião pessoal por receio de ser o próximo na lista. A justiça precisa agir de maneira exemplar e colocar os culpados atrás das grades, para que casos como João Gomes, o Russo, Diego Collin e Jones William não venha novamente a acontecer. É preciso dar um basta nessa violência que campeia, que assusta a todos nós brasileiros e, nesses casos específicos, a todos nós paraenses. E agora, volto a minha atenção para as invasões de terras que têm acontecido no nosso município de Tailândia. Bairro Fluminense e Primavera têm sido alvo dessas invasões. Invasões que têm causado e estão causando, invasões que causaram e estão causando consequências. Crianças, idosos estão sendo vítimas ou foram vítimas da fumaça que invadiu suas casas. Eu, junto com a repórter Adriele Pismel, fomos testemunhas e por pouco não ficamos presos no meio de toda aquela fumaça. Não conseguíamos mais ver nada. A nossa moto, nós perdemos praticamente o controle e fomos testemunhas de acidentes na ocasião. Gente, não podemos entender que a necessidade de alguém deve ser um instrumento ou um pretexto para tomar a
propriedade de outros. A necessidade de uns não pode servir de pretexto para prejudicar o direito de outros, dos que compraram a terra, têm documento e que, portanto, são donos legítimos. Não podemos ver a necessidade e a propriedade privada como inimigas. Precisamos respeitar os direitos e, de maneira correta, resolver a questão da necessidade. Nós desejamos construir, é verdade, um país sério, onde a ordem seja aliada do progresso. Mas, do jeito que andamos, do jeito que resolvemos as coisas, o que teremos é um país cada vez mais violento, mal educado, insensato, sem bom senso, onde as pessoas de uma hora para outra entendem que podem resolver os seus problemas criando outros problemas. Tailândia não pode mais tolerar ou aceitar que necessidades sejam resolvidas atropelando a lei e os direitos individuais, pois quando isso acontece, a nossa cidade é rotulada, não só aqui dentro, mas lá fora, em outros municípios, em outras cidades, é rotulada de cidade violenta, sem ordem, sem lei. E assim, a nossa cidade tem a sua honra manchada e surrada, manchando, de certa forma, a presença de homens e mulheres honrados que moram aqui. Desejamos que as necessidades daqueles que não têm uma casa, que não têm um terreno, seja sanada, seja resolvida, mas dentro da lei, sem o atropelo da mesma. E desejamos que o direito à propriedade, que os direitos individuais sejam respeitados, pois quando as necessidades são resolvidas dentro da lei e quando os direitos individuais são respeitados, conseguiremos assim caminhar rumo ao progresso sem perder a ordem. Tassiano Casimiro, para o Tailândia News.